Olá pessoal, Tônio Rodrigues, Além da Notícia. Hoje nós vamos mudar um pouco o foco da nossa temática. Não vamos falar de política, vamos falar de religião, vamos falar sobre a Missa da Misericórdia, que durante muitos anos aconteceu na Igreja da Santíssima Trindade, ali na zona norte de Teresina, mais especificamente no bairro Primavera. Mudará de lugar, tem uma nova data. Para saber sobre isso, nós conversamos com o Padre Newton. Mas antes, eu gostaria que você deixasse o seu gostei, se inscrevesse no canal e ativasse as notificações. Também nos acompanhasse nas demais redes sociais, no Facebook Tony Rodrigues 43, no Instagram Tony Rodrigues Além da Notícia e no Twitter Tony Rodrigues 39. Assim você fica sabendo do que acontece, nas redes sociais e principalmente aqui no canal Tony Rodrigues Além da Notícia, onde você tem informações atualizadas e comentários de qualidade, ok? Bom, essa semana eu encontrei na livraria Entre Livros do nosso amigo Leonardo Dias o padre Newton, que por incrível que pareça é um dos autores aqui do Piauí que consegue vender 5 mil exemplares de uma única edição da sua obra, que trata evidentemente sobre religiosidade e trata sobre misericórdia. Nós conversamos com ele sobre a Missa da Misericórdia. Ele foi transferido de paróquia e, consequentemente, a missa deixa de acontecer na Igreja da Santíssima Trindade, ali no bairro Primavera. Mas muda de endereço. Só não muda, evidentemente, a prática da misericórdia. Vamos ouvir. Padre Newton, e a Missa da Misericórdia? A Missa da Misericórdia está voltando, né, no espaço novo, lá na Igreja de São Cristóvão, ali na Morada do Sol. Inicia dia 20. Então, dia 20, a partir das 19 horas, nós vamos iniciar de novo essa grande rede, essa grande peregrinação pela misericórdia de Deus. E você é nosso convidado, né? Participar conosco nesse momento de graça, de bênção, de muitos milagres. A temática, padre, permanece? A temática, assim, a misericórdia é a base de toda essa missa, onde nós queremos fazer com que as pessoas entendam que sem o amor de Deus, sem a compaixão, sem olhar misericordioso para com o outro, não tem salvação. Trabalho de assistência que o senhor prestava também na região norte de Teresina continuará sendo a É, base continua. É da sua só que atuação? o projeto Irmã Dulce está na zona norte. Vamos permanecer lá porque há uma necessidade maior, mas ligada à Missa da Misericórdia de São Cristóvão. Essa mudança que sempre acontece na igreja, né? Padres que são transferidos para outras comunidades, de certo modo não provoca uma dispersão dos fiéis? De fato, eu digo que assim, provoca um certo desconforto, porque você tem que fazer todo um processo de reestruturação de novo. Mas os fiéis que creem, eles vão em qualquer lugar. É isso que as pessoas falam muito. Padre, nós iremos onde o Senhor Jesus for. Então, as pessoas querem estar onde tem afeto, onde tem carinho, onde elas possam de fato se sentir melhor, cuidar do seu espírito e da sua alma. Então, não. O senhor permaneceu quanto tempo na Zona Norte, na Primavera? 9 anos. 9 anos. Foram 9 anos. 9 anos de trabalho, 9 anos de experiência com Deus, muito forte. E a expectativa que o senhor tem hoje para esse trabalho que o senhor vai realizar na Zona Leste? Eu acredito, né, que é uma expectativa de que as coisas dêem certo, né? Que Deus realmente possa tocar o coração das pessoas. É um espaço diferente, com necessidades diferentes, mas o povo, né, vai estar lá buscando a mesma coisa, a misericórdia. Então vamos fazer aqui um convite mais amplo, né, padre? Tá certo. Então você que está aí participando nesse momento, que está assistindo, eu queria te convidar para no dia 20, a partir das 19 horas, a Missa da Misericórdia com o Padre Nilton, lá no São Cristóvão, na Morada do Sol. Então você é meu convidado e eu estou lá te recebendo junto com Cristo de braços abertos. E agradecer ao nosso amigo Leonardo por mais uma vez ceder esse espaço aqui para o nosso encontro, né, padre? Essa casa já é quase nossa, né? Então, Leonardo, sempre na sua generosidade, abrindo esse espaço para que a gente possa falar e estar tá no espaço agradável entre os livros. O padre fala também sobre um novo livro de sua autoria. É um romance ou uma autobiografia. Mas essa parte vai ficar para um outro momento, tá bom? De modo que eu gostaria de agradecer pela sua audiência e pedir que você deixasse o seu gostei, se inscrevesse no canal e ativasse as notificações para receber informações sobre futuros vídeos que a gente publicar aqui no YouTube, tá bom? Grande abraço, muito obrigado, Tony Rodrigues, Além da Notícia. Valeu!